Olha só, gente. Gente, olhem. Gente, eu acabei de passar agora essa camisa social, gente, que meu pai veio aqui e pediu para mim passar. Gente, eu pensei que eu não ia conseguir passar, porque há muito tempo não, foi esse ano? É, foi esse ano que eu arrumei assim um bico, né? Vamos dizer assim. É um trabalhinho numa loja de noivas. Era a dona Neide, gente. Uma dona muito boazinha. Uma dona muito boazinha, gente. Muito. Ela foi muito legal comigo, né? E ela me ensinou, gente, como se passava blusa, camisas sociais. E quando eu cheguei lá, gente, eu tive que passar acho que 20 camisas. Gente, era tudo social. Gente, não tinha outro tipo de camisa, era tudo assim. Engraçado que gente, eu tava na igreja. Aí eu olhei o pastor, falei: "Meu Deus, já pensou se no dia que eu for passar a roupa, se eu tiver que passar uma camisa assim igual do pastor?" Gente, quando eu cheguei lá, era tudo camisa social igual do pastor, gente. Aí eu pensei: "Meu Deus, e agora? Como é que eu vou passar isso se eu nunca passei?" Porque assim, né, eu sempre passei uma roupa e outra, né, gente? Uma blusinha simples, uma calça, mas passar roupa mesmo eu nunca soube, né? Porque minha mãe que sempre passou, né, gente? Eu pensava que eu nunca ia conseguir. Mas graças a Deus, a dona me explicou como dobrava também a camisa social, né? Que tem um jeito de dobrar. E eu consegui, gente, passar as roupas. Foram 20 camisas na época. Eu falo na época, foi um dia desse, gente. Foram 20 camisas e ela me pagou, gente, R$ 50, 20 camisas. Esse biquinho que eu consegui. E aqui, gente, também tem uma blusa, olha só. Eu não vou nem tirar, gente, a social pra não amassar, porque só de botar, gente, nesse cabide aí eu me embolei toda. Aí que minha mãe lembrou: "Maiara, abotoa. Pra mim abotoar, botar no cabide, abotoar, né? Pra camisa ficar em pezinha. Porque eu estava tentando colocar a blusa sem abotoar, gente. Pra ver como eu sou desacostumada de passar roupa." Aí, gente, eu passei minha blusa também, né? Tá ali, não vou nem tirar, mas ela tá ali passadinha. E aqui também, gente, na tábua de passar tem essa calça social também, que é conjunto com a roupa do meu pai, gente, que ele pediu para passar. Eu sei que essa dona Neide, gente, eu vou virar aqui para vocês. Gente, eu sei que essa dona Neide, ela foi muito boa comigo. Eu sei que eu cheguei lá, né, tava precisando, né, de naquela naquele naquele tempo, estava precisando muito de arrumar pelo menos um biquíni, consegui. E ela falou para minha mãe que logo assim que eu cheguei lá, ela olhou pro meu rosto e pensou: "Essa menina não sabe passar roupa." Mas mesmo assim ela me aceitou e ela me ensinou, né, gente, como se passava. Teve toda a paciência comigo, me tratou muito bem. Ela me tratou muito bem e assim eu. Mas depois da pandemia, por conta da pandemia, né, gente, a loja dela deu uma parada, porque era loja de noivas. Então as pessoas pararam de encomendar vestidos de noiva, né? Lá tinha muito vestido de noiva, festa de 15 anos. E essa dona, ela teve que parar. Ela teve que se resguardar também em casa, né? Porque por conta da pandemia, ela já era de idade. Foi aquele boom, né, gente, que todo mundo ficou com medo. E ela teve que se resguardar em casa e deixou só a menina lá para tomar conta da loja. Bem, eu nem sei mais como é que tá, gente, essa loja, porque como eu me mudei de lá, né? Mas mesmo assim eu tenho um carinho muito grande por essa dona Neide. E quem sabe ela assiste o meu vídeo. Eu mando um beijo. Um beijo pra dona Neide. Também teve a dona Teresa também, que eu fiz uma faxina, gente, qual o nome? Ela costureira. Ela costurava roupas. Também fiz uma faxina lá, gente. Na mesma época que eu passei essa roupa, eu arrumei também uma faxina. E foi muito legal. E hoje eu passando essa blusa social,
Eu lembrei de como é que a dona Neide me explicou direitinho para passar. Eu sei que essa é a lembrança aí que eu tive. Gente, mas aí vocês acharam que eu passei bem? As donas de casa aí veteranas que estão acostumadas a passar roupa, porque aqui em casa a gente só passa roupa quando vai sair. Porque passar roupa assim para guardar, a gente não tá passando não. Mas e aí, gente? Eu passei bem, gente? A camisa e a calça. Me falem aí, gente. Falei que eu quero mandar um beijo para dona Neide, mas também quero mandar um beijo para dona Teresa, essa costureira que eu faxinei lá a loja de costura dela. E na época, gente, eu lembro que ela me deu um saco de roupas, de calças. Tem uma calça aqui que eu tô até vendo ela aqui que eu ainda nem usei. Ela me deu, que as pessoas foram lá, né, pra costurar e acabou que ninguém foi buscar. Então ela me deu. E eu espero que quando eu voltar lá, eu espero rever essas boas amizades. Essas boas amizades que eu fiz lá, essas senhoras. E, inclusive, essa dona Teresa também teve que parar por causa da pandemia. Mas ela falou que se eu continuo. Ela falou que lá ela iria me ensinar como. Ela ia me botar pra. Como é que se diz? Tirar a costura antiga para descosturar as roupas para ela consertar. Ela falou que ia me ensinar. Uma coisa assim, ela falou que ia me ensinar, mas infelizmente não deu. Ela parou, ela fechou a loja e depois disso nunca mais eu vi ela. Me mudei de lá, mas espero reencontrá-las. Então, um beijo para dona Neide e para dona Teresa também. Gente, olha só, gente, eu tô aqui. Gente, minha mãe veio aqui e virou a blusa. Ela falou que tava torta, que eu não pendurei direito. Porque ela ainda está torta, mas é porque, gente, eu abotoei no botão errado. Mas minha mãe virou ela, né, gente? Agora ela tá aqui viradinha. Minha mãe tá falando aqui que uma mulher com quase 23 anos não sabe passar roupa? Não, gente, mas é porque eu virei ela de costas. Aí por isso que ela ficou torta, mas agora ela tá melhor, gente. Mas dá pra ver, né, que ela tá passadinha. Só tá torta, mas tá passada. Isso que importa. Gente, olha só, gente. Almoço de domingo aqui em casa. Pera aí, deixa eu pegar aqui. A colher, gente, tá na minha mão. Gente, isso aqui é o macarrão que minha mãe fez. Eu pensei que ela ia fazer macarronese, mas não, ela colocou bacon, gente. Olha só os pedacinhos de bacon aqui. Que delícia, né, gente? Aqui é uma carne assada. Foi aquela carne que eu fiz, gente. Aquele bife que eu mostrei pra que eu fiz. A paleta. E aqui tá o arroz esquentando, que já tem que apagar o fogo. Vou apagar agora. Já tá bom. E o feijãozinho nosso de cada dia, né, gente? Porque eu não como sem feijão, gente. Eu gosto, só gosto de comer com feijão. Para mim, feijão é sustância. É o que me dá o sustento. Porque se não tem feijão, para mim não tem. Não me enche, não me sinto cheia. Para mim, me encher tem que ter o feijão. E o macarrão, né, gente? Quando tem o macarrão, eu nem costumo comer o arroz. E aí, gente, vocês gostaram do meu almoço de domingo? Venham almoçar comigo, gente. Beijo, beijo. Oi, gente. Gente, tudo bem com vocês? Bem, gente, eu quero mostrar pra vocês, gente, o meu look de hoje, gente. O look que eu fui pra igreja hoje. Olha só, gente, essa blusa aqui que eu passei ontem, né, que eu mostrei pra vocês, que eu tinha passado do meu pai. Olha, gente, essa blusa aqui é muito linda. Minha mãe que comprou pra mim. A senhora comprou onde, mãe? Ceia. C&A, gente. Eu sei que Já ela é uma tem. blusa bem romântica. Ela tem essa manga, essa alça aqui que fica caindo. Meia hips. Mas ela é muito bonita, gente. Tô com essa calça rasgada aqui, gente. Olha. Essa calça rasgada aqui acho que já tem 5 anos. Olha, gente. Tô igual aquelas modelos. Eu Aí comprei vira também. assim. Aí faz uma pose assim, gente. Igual.
Igual os modelos. Aí, gente, de manhã minha mãe falou: você vai com essa calça, com essa blusa, foca na sandália. Olha, gente, a sandália linda, gente, que eu ganhei de presente da minha mãe. Essa sandália aqui, gente, a gente comprou na loja Estilos. Filha de mamãe. Foi R$40, gente. Gente, esse rosa é lindo. E eu pintei minha unha do pé de clarinho pra combinar com a sandália, gente. Eu falei, domingo eu vou pôr ela. Olha, gente, ela tem essa amarração aqui na frente. Que eu acho muito linda, gente. Olhem. Aí coloquei esses brincos também, que são bem hippies. Aí hoje eu tô meio o quê, gente? Tô meio romântica, meio hippie, não sei. Eu sei que é uma mistura de estilos. Mas e aí, vocês gostaram, gente? Gostaram do meu look? Falem aí se vocês gostaram. Porque eu gostei muito. Eu pensei. Essa calça aqui tinha maior tempão que eu não usava. Aí eu fui achei ela nos guardados, gente. E decidi ir pra igreja de com ela, gente. Sei que ela é muito bonita. E a blusa e a sandália. Essa sandália eu tô apaixonada por ela. Combinou com o meu batom também, gente. Que o meu batom é lilazinho. Aí combinou com a sandália. Mas aí, gente, vocês gostaram? Por que você não me salvou?